Muito bem, Albeniz René e ouvintes do Primeira Hora, estamos aqui na Secretaria Municipal de Saúde de Santa Cruz, nesta quinta-feira, onde a Secretaria de Saúde estará na Câmara Municipal de Vereadores, prestando contas de tudo que é receita e despesa na Secretaria, tudo que entrou, o que saiu, do que foi gasto. E esse importante evento acontece nesta manhã de quinta-feira, no Poder Legislativo Municipal. Nós viemos aqui até a Secretaria justamente conversar com a Secretária de Saúde de Santa Cruz, Cássia Penha, que vai explicar para a gente como vai se dar esse evento lá na Câmara de Vereadores. Muito bom dia, Cássia. Bom dia, João. Bom dia, ouvintes da rádio, Albenise, todos, não é? Que compõem, eu sempre digo que é aquele prazer renovado da gente estar fazendo uso do estúdio, não é? Da brilhante comunicação desse veículo. E João já inicia dizendo uma coisa interessante. É um momento bem especial, João, que o sistema de saúde, todo o sistema municipal de saúde, atendendo às prerrogativas da legislação do SUS, deve cumprir a uma prestação, tornar pública uma prestação de conta dos recursos que entram, vamos dizer, no Fundo Municipal de Saúde todo ano. E aí eles são divididos em quadrimestres. A gente faz essa prestação de contas por quadrimestre, não é? Então, essa prestação de hoje pela manhã lá na Câmara será justamente dos últimos 4 meses ou compreende algum outro período? Então, nós vamos fazer aqui, a Secretaria Municipal de Saúde de Santa Cruz, a exemplo de algumas outras, sempre, quando não se pode fazer, não se consegue fazer, por exemplo, por questões assim, até burocrática, de ordem burocrática mesmo, né? A gente não consegue fazer o fechamento dessa prestação de contas de receita e despesa do SUS no quadrimestre. Então, a gente junta aquele primeiro quadrimestre, que é os primeiros 4 meses, lógico, do ano, se junta com aquele outro, o segundo e até o terceiro, e a gente junta e presta de modo que temos que prestar conta, não é? Mas dividindo por quadrimestres, não é? Ou seja, para ficar mais claro, é importante que a população, que nossos ouvintes entendam, que nós vamos fazer uma prestação de contas amanhã. Do ano de 2022, do ano passado. E vamos dividi-los nos 3 quadrimestres. Vamos apresentar inicialmente o que entrou de receita e o que saiu, que despesas que foram geradas em janeiro, fevereiro, março e abril, não é? De 2022. Quando termina de mostrar receita e despesa, que receitas? Receitas que vêm do governo federal, receitas que devem vir do governo estadual e receita da contrapartida municipal. Isso vai gerar o montante. Esse é o, não é? Naquele quadrimestre, o que foi que entrou do governo federal, o que foi que entrou da esfera estadual, o que entrou da esfera municipal. Porque o SUS, ele não é tripartite, a construção do SUS, ela é tripartite. Cada ente da federação tem as suas obrigações ou as suas obrigatoriedades para com o financiamento do Sistema Único de Saúde nos âmbitos municipais, não é? Então, pronto. Isso é só para dar mais uma geral. E aí, quando a gente apresenta no primeiro quadrimestre daquele ano, que é o que nós vamos fazer aqui em relação a 2022, aí a gente vai também agora passar para o segundo quadrimestre, não é? Eu falei que é janeiro, fevereiro, março e abril, aí depois nós vamos mostrar. Então, maio, junho, julho e agosto. Então, o que entrou de receita? Governo federal, governo estadual, governo municipal, tripartite. Aí nós vamos mostrar as despesas que foram geradas também naquele mesmo período. Pronto. Terminou e assim vamos fazer agora a apresentação do último quadrimestre de 2022, da mesma forma, no mesmo formato. O que entrou, o que saiu, não é isso? Quando a gente encerra de falar dos recursos, não é? A gente falou, entrou recurso, saiu recurso, beleza.
agora nós vamos fazer uma apresentação importante referente a cada quadrimestre, que é as ações que foram desenvolvidas que exatamente que justifique e que mostre como se gastou. Não é assim? Então, a construção, a reforma, né, naquele quadrimestre, estou falando, repare que estou falando de pedacinhos, né? que foi construído, que a gente investiu, que a gente estruturou, né, assim, que a gente gastou em função de, né, que a gente realizou, foi campanha de vacina, foi alguma pequena cirurgia, foi consulta especializada, foi no CAPS, foi no SE, foi no hospital, foi... Né, assim? Então, nós vamos fazer dar uma geral em relação às ações e atividades desenvolvidas e os investimentos que foram realizados referente a cada quadrimestre. Certo. Cássia, esses recursos, eles compreendem apenas o Fundo Municipal de Saúde, tudo que é enviado pelos entes, né, da federação, União, Estado, Município, ou também consta nessa prestação de contas as emendas parlamentares? Tudo. Tudo que for recurso que entrou, não interessa a natureza, né, e a origem. É recurso que entrou e recursos que saíram. Né? Então, ele engloba toda a receita, como a gente fala, toda a receita, né, que entra. Tudo é despesa, o que sai, de toda a natureza. João, deixa eu reforçar aqui uma coisa importante. Por que a gente vai fazer isso na Câmara Municipal? Isso tem um nome, todo mundo sabe, isso é uma rotina do SUS. Não é a primeira vez, nem isso é uma prerrogativa de Cássia Penha, nem de Vanildo Ferreira. Isso é uma, como eu falei, é uma determinação, é um cumprimento da legislação do SUS, instituído no seu arcabouço legal, na Lei 8.008. 8.140, as leis que regem o SUS, não é? Aí vem uma lei complementar 141, que ela é muito famosa, de 2012, salvo engano. 141. A 141, né, / 2012. Essa lei, ela vem reforçar, ela vem dar todo o norte da política de financeira do Sistema Único, inclusive as obrigações, as receitas, as despesas e como que a gente está gastando isso. E aí também vem orientar bem direito para tornar público. Por isso que a gente faz uma audiência pública. Não é assim? A audiência pública não é para... É uma prestação de conta em respeito, não é? Às pessoas, ao cidadão. As pessoas têm que tomar conhecimento, têm que ouvir, têm que saber que entrou o recurso, mas como o recurso saiu, como o recurso foi gasto. E é o momento também de saber, por exemplo, onde se precisa mais recursos, né, para chegar a aumentar a oferta de saúde, né, em determinados setores da Secretaria Municipal de Saúde. É feita também essa avaliação, Cássia? Na verdade, a audiência pública ela se restringe apenas a informar, a tornar público o que entrou de recurso e o que saiu e como foi gasto. Esse planejamento em função do que é prioritário, ele já é uma consequência, não é isso? A gente já trabalha nessa perspectiva, por isso que vamos prestar conta, mas o recurso, ele requer por si só as receitas e as despesas, um processo, um planejamento que antecede a tudo isso que vai estabelecer. Prioridades, índices epidemiológicos, perfis epidemiológicos, situações que em cima dela nós vamos, então, adotar as medidas de elegendo as prioridades, evidentemente. Agora, reforçando e realçando mais uma vez, as audiências públicas, elas são eventos que fazem parte da rotina do sistema de gestão do SUS, a nível municipal, não é? Onde todos os gestores eles têm anualmente essa prerrogativa de estar em cumprimento à legislação, que a gente falou agora, 8.180, 8.142, 141. Então, em cumprimento a essa legislação,
a prestação de contas que é apresentada numa audiência pública, inclusive ela já é até fruto, João, ela já foi essa mesma prestação de contas, não é? Do que entrou, do que saiu, do que foi realizado, ela já foi submetida, ela já foi apreciada no Conselho Municipal de Saúde, não é? E aí agora a gente quer mais, a gente quer que avance mais, por isso que é instituída as audiências públicas. E é amanhã, e é isso que nós estamos fazendo hoje aqui, na certeza, na convicção de que nós estamos cumprindo a, vamos dizer, nossas obrigatoriedades em função de, em respeito à população, em respeito às pessoas, ao cidadão, a gente torna público o que entra e o que sai em termos de recursos para que a população tome conhecimento. Então, essa audiência pública, ela vai até o meio-dia de hoje, né, desta quinta-feira, no Poder Legislativo Municipal. Poder Legislativo, pois é, aqui no Poder Legislativo a gente já agradece os espaços, não é, da Câmara Municipal aqui, o presidente da casa, todos os vereadores, né, que são representantes legítimos, não é, do nosso povo, da nossa população. E aí a gente, assim, enquanto gestora municipal, a gente fica muito confortável e muito ciente do dever cumprido, não é? A saúde é um segmento de muito caro, muito difícil, muito complexo, e que requer do gestor, com toda a equipe, todo um processo de aprofundamento, de conhecimento e de planejamento para estabelecer prioridades e, em respeito, como a gente está sempre falando isso, colocar o recurso no lugar mais correto possível para que isso venha a suscitar, que é o que todos nós desejamos, uma assistência de qualidade à nossa população. Cássia, e aí é importante a população estar presente, né? A gente tem um espaço ali do plenário da Câmara Municipal, né, que é um espaço considerado pequeno, né, para a grande população que a gente tem, mas espera-se que, pelo menos, as pessoas que representam, né, determinadas classes, que são ligadas aí à questão da saúde, que elas estejam presentes para acompanhar essa prestação de contas, né? Pois é, e quando a gente coloca que é uma audiência pública, e tanto é que é aqui na Casa Legislativa, que é a Casa do Povo, mas lembrar que, você até falando que o espaço é pequeno, mas ele é um espaço representativo, vamos dizer. Essa prestação de contas, ela já, na verdade, ela já foi tornada pública na medida em que ela já foi apreciada, submetida, não é, junto ao Conselho Municipal de Saúde, que é quem representa todos os segmentos da nossa sociedade, da nossa população. São os usuários do sistema, que é representado do Conselho. Então, o Conselho, esse segmento já tomou conhecimento. Ele tem até uma certa obrigação, vamos dizer, de aquelas instituições que ele representa, de dar o feedback, não é? Então, assim, no Conselho também estão os profissionais de saúde, também estão a categoria de governo. Então, são categorias que representam toda a sociedade. A sociedade não pode estar todo mundo, todo tempo, no mesmo, não é? Ao mesmo tempo, num só local. Mas ele teve os seus representantes. Então, e o Conselho é o nosso... É o segmento do controle que legitima o controle social e a participação das pessoas no processo da construção do Sistema Único de Saúde, inclusive no que concerne à política de financiamento. Então, o Conselho Municipal, ele foi convidado, mas ele já tomou conhecimento, isso aqui já foi submetido e passou. Então, a Câmara é mais uma forma da gente estar legitimando e dizendo que é aberta ao público, que é aberta ao público, não é? Mas você que não pôde ir, você que não está podendo vir, não vai ficar de fora da informação, porque nós temos os nossos representantes, que são nossos conselheiros, não é, para levar também as informações através dos segmentos que cada um representa. Mas, assim, dizer, todos são convidados, nós temos o prazer muito grande, não é à toa que nós estamos aqui num espaço público, com vontade que todos tomem conhecimento, com vontade de fazer a transparência que a situação requer,
Afinal, o dinheiro é público, afinal, o sistema único é do povo, é nosso, e a gente precisa, então, dar ciência às pessoas. Muito bem, então a gente quer aqui agradecer a secretária de Saúde de Santa Cruz, Cássia Penha. Hoje tem esse evento importantíssimo, né? Uma prestação de contas, não só da parte financeira, mas das ações da Secretaria de Saúde aqui de Santa Cruz. Essa prestação de contas é feita a cada 4 meses, né? Quadrimestral, e as pessoas que tiverem interesse em acompanhar esse evento é hoje até o meio-dia na Câmara Municipal de Vereadores de Santa Cruz. Agradecer aqui o espaço ao Benício Reni, agradecer também o apoio técnico de Chagas Costa, João Fernandes, para o Primeira Hora.